Fala pra mim se um bicho desse não dá medo. Nightmare Catnap. E esse eles pediram mais que o outro. Em certo momento do jogo ele se transforma, ele sai disso pra isso. E é aí que o negócio complica, porque ele fica te seguindo. Diferente de você que ainda não me segue aqui. Poxa vida. Com 46.698 polígonos, ele vira um modelo completamente diferente. Ele tem partes que claramente é só um esqueleto, mas tem partes que até parece que é tipo uma camada fossilizada de pele, sabe? E o trabalho de textura é impecável. Mano, se Garten fosse só metade disso, tava bom. E lembra do pingente do zíper? Então, aqui ele realmente vira um colar. Fora essa bocona gigante, que pra comer não serve, né? Magro desse jeito.